entenda qual é a dor que está sendo ohne dass man versteht warum die andere Person leidet. E quando a gente ama, wenn man liebt, a gente faz toda a questão de estar próximo, man macht alles in der Nähe von der geliebten Person zu sein, de ajudar um ao outro, um einer zu helfen, e de chegar a um aos projetos estabelecidos, und einer die Projekte der anderen mit zu verfolgen und zu helfen. Quando a gente ama, a vida tem sabor. Sempre dá carinho, sempre está juntinho do nosso amor. Quando a gente ama, a gente não quer ver nosso amor chorando, triste, lamentando, sem saber porquê. Quando a gente ama, passa o tempo todo querendo agradar, com frases bonitas, frases a cantar, uma serenata para o nosso amor. Quando a gente ama, cada dia é um sonho pra gente viver. Toda hora é hora da gente se ver. Tudo é um paraíso quando a gente ama. Quem ama Jesus age desse jeito. Quem pratica esse amor tem amor perfeito. Quando a gente ama, a gente não quer ver nosso amor chorando, triste, lamentando, sem saber porquê. Quando a gente ama, passa o tempo todo querendo agradar, com frases bonitas, frases a cantar, uma serenata para o nosso amor. Quando a gente ama, cada dia é um sonho pra gente viver. Toda hora é hora da gente se ver. Tudo é o paraíso quando a gente ama. Quem ama Jesus age desse jeito. Quem pratica esse amor tem amor perfeito.